Olá pessoal, tudo jóia? Bem-vindo ao meu canal. Nesse vídeo eu quero dar uma dica para vocês que estão precisando descobrir o modelo da sua placa-mãe e o fabricante. Eu vou mostrar aqui um método extremamente simples, da qual você não vai precisar instalar nenhum programa no seu computador para estar descobrindo aí o modelo da sua placa-mãe. Vamos então ao passo a passo, sem mais delongas. Primeiramente, você vai vir aqui no campo de pesquisa e vai digitar por CMD. Vai aparecer aqui em cima prompt de comando, você vai dar um clique. E aqui nós iremos colar um comando. Eu vou deixar aí o comando na descrição para você apenas copiar e colar. Quando você clica com o botão direito, ele já vai colar aqui nessa tela, ok? E basta você apertar o Enter. Pronto. Ele já vai mostrar aqui o fabricante, tá? Vai mostrar o produto, que vai ser o modelo da sua placa-mãe. E se ele tiver uma versão, também vai mostrar aqui. Conforme vocês podem ver aqui, ele já mostrou o modelo da minha placa-mãe. Bem, pessoal, eu espero que esse vídeo possa ter te ajudado. Se gostou, não esqueça de deixar um like e se inscrever no canal para receber novas dicas de informática.